Hum, aqui, ó. Olha, olha, olha. Olha as treta. Aí, agora, agora tá certo, né? Agora tá certo. Tá certo? Tá. Vamos ver. Tô que a K não chega. A K tem mais range, velho. Pelo amor de Deus, mano. A K não chega, viado. Direito, na direita, na direita. Bifia, eu vou já, mano. Deixa eu ver o Scrip. Os O Que é isso aqui, mano? Desgorazonado. Oh, tu não viu não do Craig? No do meio que? da moita. Coloca a tela cheia, é verdade, desculpa. Tô sentindo um cara aqui, rapaziada. Desculpa, tô, tô pegando jeito ainda do, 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 dos overlays. Que é isso aqui, mano. Desgorazou nada. Oh, tu não viu não do Craig? No, no meio que... da moita. Tô sentindo um cara aqui, rapaziada. Cara deitado. Cara, cara deitado, <laughs> o Cheixa. É o Craes. Escutei passar aqui. O cara deitado. O cara deitado, mano. Eu tô escutando aqui, hein. Ah. Mas, mas, mas esse rush é pesado, velho. Os caras cobram, é. filho. você voltou, viu? Veio, veio três na esquerda, três atrás e três na direita. Foi foda, rush. Mas jogaram muito mesmo. É claro, eu dando o call, viado. Aqui é sem o aqui não precisa de UAL não, pô. Relaxa, aqui eu dou cal na noção de jogo. Não preciso ficar pagando 100 reais por mês, 80 reais por mês para passar cal, não. Vou ficar rolando atrás de parede, não. Mulher... Oi, Renan. Bom dia. Matou o cara. Caraca, cara. Gente, mas por que, que o povo tá se. Eu não tô entendendo. Eu nem vou falar nada porque eu fui falar um negócio e te, e te falaram um bagulho bem NA pra mim lá. Vocês viram, né? Vocês viram. Vocês devem ter visto. Eu nem vou falar nada, vou ficar quietinha na minha. Vou ficar quieta. Porque não vi? Vocês não viram? Não dela, ela, ela, ela. Ela eu, se não... lá, vira lá, eu mando. Olha, ali, de lá, olha o Discord lá. Deixa, deixa, manda aí. Amigo, se diverte, amigo se diverte. Os amigos aqui se divertem, né? Mandarca, mandarca reagiu, que é isso, mandarca. Xingue, quer vir pro Jaga não xingue. Quem que telou? Se for esse é tal de exposed, eu desculpa, mas não confio. É? Mandraca aqui. Jogou. Isso aí é mais, é mais lado do que outra Desse coisa. <laughs> quem que telou? Se for esse é tal. Que ela, quer que ela quer que quem tele, que... Fala pra mim agora. Agora eu quero pegar uma pergunta pra é, meu é velho velho que vai. vai, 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 vai. Ela quer que... Ela... <laughs> meter até meu ex no meio Mano, que? Que? Daqui queita se não vai. <laughs> é é é é no currículo dela tem uma aqui. pica do DBZ, uma pica de Tax. Tem alguém na França? É, rapaz, Para. É no currículo dela tem uma pica do DBZ. Mano, o quê? Tipo, vai, eu não vou nem responder isso, tá ligado? Vou ficar quieta na minha. Vou ficar quieta. Gente, pelo amor de Deus, gente. Não citei ninguém do Jaga. Quando saiu os rumores que o, que o Toguro tava cheatando, eu não falei nada. Eu ainda citei em live assim. Eu não vou dar minha opinião porque eu não entendo de PVP. Só que, no meu ver, esse, o Exposed, eu não confio, tá ligado? Não confio. Pronto. É minha opinião, mano. Eu não feri ninguém. Eu não, eu não tipo assim. Gente, pelo amor de Deus, eu falei só que que não acho confiável o Exposed. Eu não falei nada deles, tá ligado? Eu não falei nada deles. Aí vieram colocando nome de ex. Véi? Pra quê, tipo? Ai, velho, sinceramente. Dá para agora. Ai, gente. Que terra! Ó, cara. Ó, o Igor rindo, o Iago rindo. Ai, gente, sério, sinceramente, eu sei lá. Deixa pra lá. Deixa que falem. Tá tudo bem. E o Itachi, o que, que o Itachi tem a ver? O que, que o Itachi tem a ver? Eu nunca tive nada com o Itachi. A única pessoa que eu tive alguma coisa foi o DBZ ali que eles falaram. Só que faz um ano atrás. E o que, que minha vida pessoal tem a ver com eles? Com esse menino que falou? O que, que minha vida pessoal tem a ver com quem eu me relaciono, com quem eu namoro, com quem eu não namoro? Oxi! Agora deu o que foi mesmo. Agora deu o que foi mesmo, parceira. Agora deu que foi, agora deu o que foi. Não falei nada deles, não falei, mano, não disse nada. Todo mundo falando que eles são que eles são isso são isso aquilo, e eu não falei nada. Tá bom, então. Vou prosseguir aqui. E se tudo que você Cara, não quem que foi acusado de ser de tela? França? O cara falou que tu tava telando É a vida, malandragem Tá ligado, mano? É a vida, malandro Nunca é mérito, nunca é porque você é bom Nunca é porque você, entendeu? É porque você tela, pô Você não pode ganhar, a França ganhou tudo Não perdeu porra nenhuma Mas é porque chita, tela e é isso Tá ligado, não? Entendeu ou não entendeu? Invicto em guerra, invicto em ilha, campeão da baguncinha, atropelando todo, tudo e todos, mas tela. Playhart falou de você. Como é que ele falou? É a França e Paulo no Cruzeiro. O Brix, boa tarde. Como é que tá, PT? Tá bem, meu irmão? É isso mesmo que você falou, PT. É isso mesmo, é isso mesmo. Pouco papo. Pouco papo, pouco papo. Pouco <music> papo. Que isso, vai que susto! Olha onde o trem bala tá. Sentindo um cara. No meio da moeda. Tô sentindo um cara aqui, ó. Deitado. Cara, cara deitado, oxê. Che... Eu vi esse aqui já? Eu vi, né? Eu já vi esse? Já? Já. Olha onde o trem bala tá. Uh, o que, que é isso aqui? Eu acho uma coisa, mano. Minha opinião é uma coisa, mano. O cara querer farpar a França, o cara tem que fe ter feito 1% do que o cara fez ou ter ganhado da gente alguma vez, mano. Eita, o galeguinho tá on fire, hein? Ave Maria